É evidente que o senhor também canta o All Together Now. Eu sou Andrei. É Android? Android. Entra no universo Android e explora mil e uma aplicações para o teu smartphone. Neste verão, a Ótimos tem dezenas de smartphones desbloqueados e todos com oferta de internet até 2013. Entra na aldeia global.